E fala, galera. Mas quem fala isso, meu? Hoje, galera, vim falar uma coisa que eu tô de fone. Hoje, galera, com o meu tablet, eu tô olhando assim, porque tinha uma coisa aqui no meu olho, galera. Esse vídeo vai ser super rápido. Tô cansado. Eu vou ganhar alguns que eu vai pedir. Eu faço mais vídeos aí. Só que não todo dia, senão eu canso, tô ficando cansado, galera. E hoje, galera, escuta isso, galera. É o som das brincadeiras do galera. Isso mesmo, galera. É o som das brincadeiras deles, sabia? E, galera, eles estão brincando não sei o que, tá? E, galera, esse vídeo ele vai demorar um pouco, galera. A menina, uma linda. Galera, e aí vocês vão pensar que ela é uma loira, só que vocês não podem ver, né, amor? E vocês não podem ver, então tomara que vocês tenham gostado.